E se você ainda não sabe o que vestir na noite da virada, a gente ajuda. Veja na reportagem como você pode montar um look bonito e arrasar no Réveillon. Para alguns, a missão de escolher um look para o Réveillon não é das mais fáceis. Ah, tem que ter ajuda da esposa, né? Tem que ter ajuda da esposa. Outros não têm tanta dificuldade assim. Eu sou muito, assim, bem resolvida. Mas para ajudar todo mundo a não errar no look de Réveillon, nós convidamos a Débora, que é consultora de moda. Quem não quer uma roupa muito carregada, mas quer ficar bem vestida, preste atenção nas dicas. Se a pessoa for mais básica, quiser um look mais básico, ela pode apostar em t-shirts e jeans, que você fica confortável e é uma coisa coringa, né? Dá para passar em qualquer ocasião. Você pode combinar tanto com tênis, salto ou até mesmo uma rasteirinha. Vai do gosto de cada pessoa. Se ela quiser algo mais intermediário, um pouco mais arrumado, pode ser um vestidinho. Eu sugiro transparência, né, para dar um diferenciado, com uma rasteirinha para quebrar um pouco o look. E se a intenção é apostar no sofisticado, também tem algumas opções. Ela pode apostar no brilho, que vem com tudo e é tiro certo. Então, o lurex e o paetê, eles estão super em alta e prometem ficar também nas próximas temporadas. E não tem só looks femininos. Os homens também podem passar a festa de Réveillon bem vestidos. Para mostrar que isso é possível, a gente veio até uma loja masculina para ver quais são essas opções. Débora, o homem consegue passar a festa de Réveillon bem vestido também? Com certeza. Hoje em dia existe uma grande variedade de roupa masculina. E no final do ano, as camisas de botão, elas ganham disparado. E para poder usar também depois, você pode investir em peças estampadas, não somente toda branca. E as peças todas brancas ganham disparado as batinhas, que dá também para você fazer muitos looks depois. Quanto às cores, muita gente aposta nas mais claras, seja por superstição ou por costume. Branco é paz, né? Já é tradição, branco. Branco, paz, amarelo, dinheiro. Mas a Débora explica que, em se tratando de moda, a cor não interfere. O importante é se sentir bem e usar aquilo que você mais acha que combina com você. Então não tem regra, é se jogar e se divertir na noite do Réveillon.